This time I'ma win it. This time I'ma win it. What's my luck? I wanna get in. Inside your love, inside your love. This time I'ma win it. This time I'ma win it. What's my luck? I wanna get in. Inside your love, inside your love. We'll move all night. No worries, no doubts. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo de hoje é de compras da semana, compras de mercado. E eu quero compartilhar com vocês aqui as minhas compras da semana, o que eu comprei, o valor total, tudinho do jeito que vocês gostam. Antes de mais nada, eu já quero pedir, por favor, curte bastante esse vídeo pra me ajudar. Se inscreva no canal se você não é inscrito e vem fazer parte da nossa família, vem? Grande beijo e simbora pra mais um vídeo. Essas foram as compras da semana. Já vou começar por aqui, deixar a notinha aqui no cantinho pra você, mostrar pra vocês o valor total. Vou começar por aqui, né? Essa semana eu comprei essa bolacha, essa Negresco. Eu tinha comprado uma semana passada pra eu fazer uma sobremesa. Não sei se vocês se recordam, quem assistiu o vídeo de compras de mercado. Mas eu e o Oswaldo acabou comendo a bolacha e eu não fiz a sobremesa. Aí eu comprei essa semana novamente uma Negresco pra eu fazer uma sobremesa aqui. Comprei também essa Bono, que essa daqui é a melhor bolacha que existe no Brasil, no mundo, essa bolacha aqui. Que ô bolacha gostosa, essa Bono de doce de leite aqui. Comprei dois pacotes, mais um eu já comi no caminho, mas você sabe que nós é meio ansioso, né? E vem comendo Bono no caminho, no mercado. Ah, comprei também esse pacote de bolacha aqui, essa de maisena da Marilana. Eu já falei pra vocês, deixa eu tirar, tô pegando reflexo, né? Já falei pra vocês que, nossa, nós amamos essa bolacha pra comer com um cafezinho de manhã, sabe? É aquela bolacha assim que estrala, mas ela não é dura, é uma bolacha assim que estrala e ela derrete ao mesmo tempo na boca. Eu não sei dizer, assim, só vocês comprando e experimentando pra vocês saber mesmo, tanto que essa bolacha aqui é gostosa. Comprei também uma margarina, né, manteiga, margarina. Comprei aqui essa também essa semana. Comprei essa daqui da Vigor. Comprei também alho, né, que vocês sabem que eu compro alho toda semana, tem umas 4 cabeças ali na minha gaveta, mas eu acabei pegando essas 3, que vocês sabem que eu não gosto de ficar sem, e o alho tava bonito, sabe, com uns dentes maiores, sabe, eu gosto de alho assim com uns dentes maiores, não gosto daqueles alho com aqueles dentes pequenininhos, nossa, eu tenho uma raiva de caçar aqueles alho com aquele dente pequenininho. Aí eu peguei essas 3 cabeças também, vou estar deixando o preço tudo aqui no cantinho pra vocês, tá? Peguei também carne moída essa semana, tem aqui meio quilo, 10 reais deu aqui, 10,01. Eu tenho carne ainda na geladeira, por isso que eu peguei só essa carne moída que eu pedi pra moer e esse filé de peito, porque eu tenho na geladeira, eu tenho frango, coxinha de frango, tenho uma carne de porco que o Oswaldo comprou, pernil. Se eu não me engano, sabe? Aí eu nem peguei, peguei só isso daqui, né? Pra nós passarmos a semana mesmo. Se não der, qualquer coisa nós vamos lá pra repor, né, gente? Peguei também uma barra de mussarela, né? Esta daqui deu R$9,56. Nós gostamos bastante. Eu peguei essa daqui. Peguei também uma bandeja de iogurte. Eu tenho ali na geladeira ainda, por isso que eu peguei dessa vez só uma bandeja. Aí eu peguei uma bandeja, vocês sabem que eu gosto bastante desse zero lactose. Peguei também um pacote de arroz. Nosso arroz já fazia, se eu não me engano, umas 2-3 semanas que eu tinha comprado arroz. E vocês sabem que arroz dura bastante aqui em casa, né? Aí eu costumo comprar esse pacote aqui de 2 quilos, esse menor mesmo. Eu não sei se eu não me engano foi 6 e pouco esse pacote aqui, eu não sei como que foi o preço, mas eu vou deixar aqui no cantinho pra vocês, tá? Aí eu peguei também um pacote de arroz essa semana, que o nosso acabou ontem. Peguei também um leite condensado, que eu falei pra vocês que eu vou fazer uma sobremesa, né? E eu tô gostando bastante dessa marca aqui, ó, da Itambé. Tanto pra leite de caixinha normal, em pó, leite condensado, creme de leite. Essa marca aqui, excelente, excelente pra esses produtos. Eu peguei um também, se não me engano, tava R$3,55. Não estava tão barato, mas eu peguei pra eu fazer a sobremesa, que eu vou fazer. Peguei uma granola essa semana, eu comprei uns dois vídeos passados, eu mostrei pra vocês uma granola que eu tinha comprado, mas era um pacotão bem grande, um pacote econômico que eu comprei, né? E aí, acabou, né, gente? Aí, dessa vez, eu fui e comprei esse menor mesmo, esse pequeno de 250 gramas. Peguei também um azeite, que o nosso azeite acabou. Eu gosto de pegar aquele galo, eu gosto também bastante desse andorinha aqui, mas eu gosto de utilizar aquele galo.
mas ele estava mais caro, estava 19 e pouco, esse andorinha estava 18 e pouco. Aí eu resolvi trazer esse daqui mesmo, né, gente? Gosto bastante dele também, gosto do galho e gosto desse andorinha. Peguei também uma cartela de ovo, eu tenho ovo aqui em casa, né? Eu tenho, se eu não me engano, meia cartela daquelas grandes de 20, sabe? Eu tenho ali, aí eu resolvi trazer só essa cartela aqui com 12. Esse ovo aqui eu peguei lá, é um ovo... aqui, ó, ovo caipira, tá vendo? Contém, tá vendo? Ovo caipira, contém 12 ovos caipira, tipo grande, vermelho, categoria A. E eu gosto desses ovos, assim, escuros, sempre eu compro desses, né? E eu peguei uma cartela também, com 12. Peguei um creme dental, né? Eu uso esse pra sensibilidade, esse Sensitive. E aí eu gosto de pegar esse da Colgate, porque aquele da Sensodyne é bem mais caro, né? E esse daqui é o mesmo, dá o mesmo efeito, é o mesmo tamanho, 90 gramas. E o preço é melhor, né, gente? Eu peguei um desse pra mim. Peguei também um filtro de papel, que o nosso acabou. É, esse que eu uso é esse 102, vem com 30 unidades. Nossa, isso daqui é uma maravilha. Filtro de papel é vida. Peguei também um cloro em gel da IP, que eu vou dar uma boa lavada no banheiro, vou dar uma boa organizada aqui e eu quero passar, né? Comprei também um açúcar, vocês sabem que eu gosto de comprar só esse aqui, esse Demerara. Eu comprei esse Demerara orgânico, tá vendo? Ele é um açúcar, não é tão refinado, ele é mais... não vai dar pra vocês verem aqui. Mas ele é um açúcar mais grossinho, sabe, gente? E eu gosto de comprar desse daqui que faz menos mal, né? Que é aquele açúcar normal, branco. Comprei também duas caixas de uva. Essa uva aqui, gente, eu comprei em outro mercado. Só essas duas caixas que eu comprei no Porecato. O restante da compra foi feita no Carrefour, tá? Comprei um pacote de papel higiênico. Não tinha daquele que eu gosto, sabe? Que eu mostro aqui pra vocês, aquele dueto. É, folha dupla de 60 metros. Mas aí eu acabei pegando esse personal aqui, porque ele também é bom, né? Mas o único... ele é folha dupla também, mas o único problema é que ele é de 30 metros, não é de 60, né? E vocês sabem que eu gosto aqui de 60. Mas não tinha no Carrefour. Aí eu peguei esse daqui mesmo, da personal. Peguei também dois pacotes de pão. Eu fui lá, peguei... pedi 6 pães aqui, né? E aqui deu 4,16 o pão. Pedi 6 pães lá, eles colocaram esses pães. Aí eu andei no mercado, quando eu terminei de fazer a compra, eu fui lá e pedi pra eles colocar mais 4, porque nós estamos gostando de comer pão aqui em casa. Eu faço caldo durante a semana e nós comemos com pão. Nós comemos de manhã, eu faço torradinha, sabe? Nós comemos esse outro pacote aqui, deu 2,81. E o pão ali do Carrefour é uma delícia, sabe? Eu gosto do pão deles, tá vendo? Ele é um pão aqui, ó. Vocês estão vendo? Trincadinho, não é aquele pão liso, branquelo, sabe? Eu não gosto de pão liso, branquelo, gente. Me desculpem quem gosta, tá? Me perdoa, mas eu gosto de pãozinho mais moreninho e trincadinho. Peguei também pera. Essa pera Williams estava na promoção, se não me engano, estava R$5,99. Eu peguei essas 4 peras. Peguei batata, essa batata lavada aqui, deixa eu ver aqui, 3, 6, 7, 8. Peguei batata lavada, que nós gostamos de comer aqui com... fazer frango com batata, sabe? Assado no forno, então. Aí eu peguei essas batatas. Peguei essa semana também maçã. Toda semana eu pego maçã, né, gente? Então eu peguei maçã também. Aí eu peguei esse pacote aqui, ó. Eu olhei lá direitinho pra ver se não tinha nenhuma estragada. Tá vendo? Estão bem vermelhinhas. E eu não tô gostando de pegar maçã pesada, pesar a granel, sabe? Porque elas são as maçãs muito grandona e o peso dá muito mais que você pegar o pacotinho assim, né? Aí eu peguei um pacote de maçã também. E peguei também banana. Peguei essa quantidade de banana aqui, se eu não me engano, deu uns 8 e pouco de banana. Nós comemos bastante banana aqui em casa, vocês sabem, né? Banana, uva, fruta, né? Pra consumir menos doce. E então foi isso, gente. Ah, tem mais duas integrantes da família aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Uma das integrantes da família é essa plantinha aqui. Eu não sei como que essa plantinha aqui chama.
Sempre eu vejo o nome como hipoeste, mas eu não sei como que chama essa plantinha. Eu sei que eu toda vez que eu vejo no mercado, eu não trago, depois eu me arrependo de não ter trazido, sabe, gente? Aí eu resolvi trazê-la dessa vez. Eu tava tão... As plantinhas lá tava tão murcho, eu acho que não tá, não estão aguando, não tá... Assim, planta não fica no mercado, né, gente? E as pessoas quase não cuidam, né? E elas estavam bem murchas mesmo. Mas aí eu cheguei, já dei uma rega de emergência aqui nela, né? Aí eu peguei também outra plantinha que eu estava querendo já fazia bastante tempo, que é essa daqui, a peperômia. Olha que linda, eu coloquei aqui na minha janela, olha. Nossa, é muito linda, gente. E ela não tá tão bonita, tava murcha, sabe? Como eu falei pra vocês, eu acho que eles não regam, sabe? Tinha umas folhas cortadas. Mas aí eu peguei e já coloquei ela aqui na minha janela. Olha que lindo que ficou, gente. Bom, então foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou mostrar pra vocês aqui o valor total da compra, tá? Eu comprei as duas caixas de uvas no Porecato, lembra que eu falei pra vocês? E deu R$11,98. E a compra do Carrefour, com as plantinhas, tudo incluso, deu R$185,57. Então, somando tudo, eu coloquei aqui, ó, R$185,57. Mais R$11,98, o valor total deu R$197,55. Vocês sabem que eu estou naquele projeto de gastar uma média de R$200, né? Então, eu estou conseguindo cumprir essa média. Então, gente, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu comentário aqui abaixo dizendo se você gosta desse tipo de vídeo, se vocês gostam desse tipo de conteúdo. Vamos bater um papo aqui, vamos interagir. Eu sempre estou respondendo os comentários aqui com muito amor e carinho. Vocês sabem disso, né? Então, por favor, eu já quero pedir, curte bastante esse vídeo pra me ajudar. Se inscreva no canal se você não é inscrito e vem fazer parte da nossa família. Nossa família tá crescendo e eu estou muito feliz com isso. Um grande beijo, que Deus abençoe a todos vocês. Até o próximo vídeo, viu? Tchau!